You're traveling through another dimension. A dimension not only of sight and sound, but of mind. It is the middle ground between light and shadow, between science and superstition. And it lies between the pit of one's fears and the summit of one's knowledge. You are now traveling through a dimension of imagination. You just crossed over into the Twilight Zone. Olá, ouvintes! Seja bem-vindo à nossa Zona do Crepúsculo. Eu sou a Angélica. Eu sou o Marcos. E eu sou o Paulo Elástico, que estou sempre dando essa piada por aqui. Ô Paulo, seja muito bem-vindo a esse que é nosso último podcast da nova temporada, hein? Da série do Jordan Peele. Pois é, acabou, né? Tudo que é bom acaba, né? Tudo que é bom acaba, viu? Vou te falar que eu tava curtindo e muito ansiosa aí por esses episódios. Mas a gente vai fazer aqui no final do nosso podcast uma análise de como é que foi acompanhar, né? Essa nova série do Jordan Peele, que hoje a gente vai falar sobre aí um episódio que muita gente, alguns adoraram, outros amaram, cada um por questões diferentes, tenho lido muitas resenhas, né? Claro que eu só li depois de assistir o episódio, mas hoje a gente vai falar sobre o episódio Blurry Man, né? Que é o episódio número 10 da nova série, hosteada pelo nosso queridíssimo Jordan Peele, né? Um puta diretor, né? Que eu... Não sei você, Paulo, mas assim, quando eu soube que era o Jordan Peele, já deu aquele... Acendeu aquela lâmpada de falar, opa, aí vem coisa boa, né? Sim, depois de Get Out, né? Pô, depois de Get Out. E outra, eu assisti o Us também, né? Então, eu falei, caramba, realmente, é o cara, sabe? É o cara. Mas o episódio de hoje é dirigido pelo Simon Kinberg, o roteiro do Alex Rubens... E no elenco ali tem a Zazie Beetz, Seth Rogen, a Beth Gabriel, que por sinal é do Corra, né, do Get Out. Sim. É Zibi Allen, Caitlin Striken e o Jordan Peele rosteando, cara. Pois é, a gente sempre começa aqui com curiosidades do episódio. E aí, temos muitas curiosidades que não entregam enredo de uma vez só? Não, eu só queria dizer que o diretor, o Simon Kinberg, ele é um cara muito ligado ao universo dos super-heróis da Marvel. Ele produziu o Logan, né? Produziu filmes dos X-Men. Ele foi produtor de vários filmes da Fox, na verdade, né? Dos personagens da Marvel, X-Men, Deadpool, etc. e tal, mas que pertencem à Fox, né? Que ela explora. Enfim, também é ligado à série Rebels, né, Star Wars Rebels, enfim. E ele é um cara que tem uma longa carreira como produtor e agora ele está ingressando na direção, que ele também vai dirigir agora o filme da Fênix Negra. E dirigiu esse episódio agora do Além da Imaginação, enfim. É, legal. É, eu tenho umas curiosidades aqui também, mas no caso é com relação ao roteirista também, né, Alex Rubens, né. Ele, curiosamente, ele fechou a série. Ele começou com O Comediante, né, e fechou com Blurry Man. Sim. Ah, tudo a ver, né? Fechou o ciclo, né? Exatamente. Interessante. Eu já digo aqui logo de cara que eu achei um tremendo de um episódio, assim. Mas, não vamos entregar esse ouro já, não, né? A gente vai chegar lá. É. Vamos partir para a sinopse? Sim. Claro, sim. Então, a sinopse do episódio é a seguinte. A gente vai ter a introdução, que tem um escritor que está sendo interpretado ali pelo Seth Rogen, que ele está ali atormentado por um roteiro dele que não deu certo, né? E ele fica pensando ali como ele poderia ter tratado melhor aquele roteiro. É uma história que envolve explosão nuclear, que acabou com a população. Aí ele tá naquele bloqueio criativo, né? Num momento lá entra, que parece a esposa dele, falando, e aí, tudo bem? E ele, consegui, porque ele teve uma ideia, ele moveu ali uma daquelas, aqueles papeizinhos, né, que eles ficam anotando as ideias, né, e o enredo, e fala, eu já sei o que fazer com o roteiro, que ele viu a questão do cogumelo nuclear, né? Aí ela fala pra ele, nossa, a gente tem que sair daqui. Aí ele, não, pois é, a gente tem que sair pra comemorar. E abre a janela, e nossa, o mundo todo lá fora tá completamente destruído, né? Bombas explodindo, e ele vê que realmente, né, o mundo explodiu. E ele fica falando, era apenas uma história. Aí entra o Jordan Peele, né, com a narração dele, falando assim, conheça o personagem X, né, esse escritor que tá com bloqueio. E ele começa a fazer a narração e falar assim,
Nesse momento, o escritor vai entender que realmente a responsabilidade social, né? Ele tá escrevendo. Só que ele não gosta da narração. Ele vê que a narração tá meio forçando a barra, assim, querendo separar entretenimento de arte, né? Aí ele começa a pedir para ser chamada ali a roteirista da série, que é interpretada pela Zazie Beetz, né? Que ela faz a personagem, a Sophie. Fala para ela andar com ele um pouco e começa a conversar com ela e falar que, olha, não gostei muito, eu acho que não dá para mudar o foco dessa narração inicial, né? Será que a gente tem que exatamente separar entretenimento, né, de questionamento? E ela começa a conversar com ele também sobre a impressão que ela tem sobre as obras do Rod Serling, né, a série clássica, né? O que o Serling queria exatamente passar. Ela faz uma sugestão de que o Serling pegava bobagens de gênero, sabe? Tipo sci-fi, e transformava em coisas mais profundas, né? E o Jordan Peele, a certo momento, ele inclusive menciona, fala assim, mas essa série também tem sci-fi, né? Tem ficção científica. Então, né, você vê que ela é uma roteirista, mas ela tá meio equivocada tratando ali do tema. Jordan Peele, de qualquer maneira, fala para ela assim, olha, eu preciso que você reescreva essa narração inicial, e daí, então, no episódio, a gente vai ter o que vai acontecer, né? Que vai ter a quebra, já tem essa primeira quebra aí da fantasia, vamos colocar assim, né? Essa quebra do Jordan Peele, você vê ele enquanto alguém ali atuando, né? O narrador. E depois a quebra da própria realidade em si, né? O momento que a série vai entrar na zona do crepúsculo, né? E todos, né, os meandros que essa roteirista vai descobrir, compreender o trabalho do Serling. Mas aí, vamos começando aqui os nossos comentários sobre o episódio. Eu queria perguntar para vocês. Para mim, esse episódio que ele trata muito sobre isso, o ato de escrever, o ato de adaptar algo, né? Isso é fundamental, né? E mais do que isso, talvez tratar um tema, uma série que ela foi tão, né, ela é tão reverenciada que é quase um tesouro americano, fazer uma coisa nova a partir de uma coisa que é seminal, né, para a história da cultura pop, da televisão, do cinema. É o seguinte, o que eu senti quando eu assisti o episódio, depois que terminou, né, eu até falei para você que eu fiquei assim de queixo caído, né, foi que, vamos dizer assim, eu fui transformado, assim como ela. Porque eu vinha, como eu falei no começo, né, eu falei assim, tudo que é bom acaba, né? Mas eu não estava sentindo, eu lembro que eu comentei nas outras gravações que nós fizemos, eu não sentia isso, eu falei assim, essa série ainda não está legal, mas ela falava assim, ó, não vamos comparar com a série antiga, com a série original, que era para, senão a gente vai ficar batendo em coisas erradas, dando foco em coisas erradas. Aí quando veio esse episódio, o anterior também, né, do Escorpião Azul, né, que também foi bem assim, eu falei assim, puxa, ela voltou. Quando eu vi o Escorpião, voltamos àquela coisa de espanto e tudo. Aí quando chegou na série, essa discussão que ela faz, assim, tipo, Twilight Zone não é só monstros na asa de um avião, né? Aí ele fala, mas nós somos, né? Nós somos aqui, nós estamos contando essa história. Só que eu estava do lado contrário. Assim como ela, a Sophie, pede para fazer, que a gente tem que fazer, assim como o Serling, tem que transformar historinhas de acampamento, de fogueira, né? Na fogueira do acampamento, em coisas mais sérias, em arte, né? Eu estava querendo fazer o contrário, eu queria transformar em fogueira. Lembro que toda vez que ele discutia, você mesmo fala que você prefere as discussões sociais, né, Angélica? Sim, eu tenho uma tendência. Eu tenho uma tendência para o outro lado, né? Eu falei assim, putz, agora voltou a série. Só que aquilo foi um tapa na minha cara, esse episódio. Eu cheguei e falei assim, não, cara, a gente tem que ver os dois lados, não só as coisas infantis, né? Lembro do lado infantil, como também esse lado. Então, ela, o que ela estava sentindo, eu estava sentindo também. De um certo, com um sinal oposto, vamos dizer assim, mas a gente estava junto, né? E eu fui caminhando junto nessa situação que ela estava se metendo, né? Então, ela tinha que. Eu não sei se eu posso falar agora, mais ou menos, a gente vai continuar. Você pode falar o que você quiser, você pode contar um pouco mais, porque eu contei muito pouco. Eu não falei aquele negócio dos cartões, entendeu? Falta muita coisa para contar, então pode ir falando, inclusive. Você percebe a coisa que ali a série vai ficando estranha. E é quando ela começa, vai para aquele lado que eu chamo de o lado do absurdo, né? Não, do absurdo não, da zona do crepúsculo, né? Twilight Zone. Quando começam a aparecer cartões, quando ela começa a ver menções através do homem embaçado, né? O homem borrado, né? Embaçado. Blurry Man, né?
E, poxa, gente, o que que tá acontecendo? Será que ela tá vendo isso mesmo? Tá... E quem que é esse homem bastardo? Eu fiz questão, até que não sei se teve um momento que ela tava vendo com aquela diretora de vídeo, né? Cenas do comediante, né? Aí eu peguei e fui assistir de novo o comediante. E tem realmente uma pessoa de terno, sim, mas ela não tá muito borrada ali, eles borraram um pouco. Mas tem, sim. Aquilo não foi colocado depois. E eu percebi no primeiro episódio e nos trailers iniciais que isso daí, essa colocação, que esse episódio foi como se fosse para provocar os críticos, né? Eu acho que o Jordan Peele sabia que os críticos e muita gente como eu, até mais ácidos, né? Eu vi gente falando que isso aí é coisas, esses roteiros de esquerda, não sei o quê, né? Fica se preocupando com política quando deveria se preocupar com ficção científica e tudo, né? Mas é muito agressivo, né? Não, e detalhe, quem fala isso nunca assistiu a série clássica do Rod Serling, né? Pois é. Entendeu? Não é possível que eu ouvi gente falando isso, isso é de esquerda aqui, essa série tá querendo lacrar muito. Acho que nunca assistiu nada que o Serling escreveu, não é possível, né? Nunca assistiu, ou então pelo menos se toca, como você tem que, acho que uma série, um filme, qualquer coisa, um livro, ele tem que mudar você, na hora que você assiste, assim, se você tem isso daí, pô, presta atenção no que ele tá falando, é uma ideia, foi muito bem bolada, ele chegou e falou assim, eu sabia, ele fez isso daí, ele não mudou, muita gente eu vi falando assim, ele mudou, os críticos estavam fazendo, cara, esse episódio já tinha sido gravado antes, sério, eu vi lá no trailer, lá no primeiro filme, no primeiro episódio, aparece aquela personagem, a Sophie, empurrando aqueles negócios na estante. Isso já foi gravado. Então, todo esse roteiro não foi baseado, foi uma resposta, ele mudou alguma coisa por causa da crítica. Não, já foi, ele já jogou isso. Ele já sabia que a crítica ia chegar e fazer esse tipo de colocação, né? Então, eu achei genial, é metalinguístico, realmente, esse episódio é fantástico, é metaficcional. E, puxa, aqui eu não vou querer falar o final, que é de arrasar. Eu sei, é para os fãs que gostam, né? Aqui, toda vez que eu assisto, toda vez eu ponho aquela parte que a gente vai falar mais à frente, e começa a marejar meus olhos. Nossa, eu não tenho vergonha de dizer que eu chorei, cara. Eu chorei. Quando eu assisti várias vezes, porque eu assisti para poder legendar, né? Você forneceu as legendas, que para mim foi bem complicado. Aí depois eu fiz a tradução, depois eu fiz a correção, né, dentro dos meus limites, né, da minha precariedade, né, para fazer isso, né, mas com muita boa vontade sempre, né, mas eu chorei, todas as vezes eu chorei, todas, né, a gente tá trabalhando com The Twilight Zone aqui, vão fazer 4 meses agora, dia 8, sabe? Então é muita coisa pro nosso coração, entendeu? Pro meu, pelo menos, foi bastante. Então eu vou dizer que eu mudei, porque eu entrei no ápice, né, da emoção quando eu vi o primeiro episódio, que o comediante foi realmente arrasar. Falei, ah, puta, voltou. Aí depois do Pesadelo a 30 mil pés também foi bom, um pouquinho mais abaixo. Aí depois eu senti que foi caindo aquele lado fantástico, né? Então eu senti que eu estava sendo abandonado, né, tudo. Então eu ficava assim, vou esperar. Eu sempre falei assim, não vou ficar falando crítica à toa. Eu estava preocupado porque a CBS, ela tem uma mania, assim, os roteiros ficarem meio malucos. Mas tinha gente boa entre os roteiristas. Então eu falei, deixa o negócio andar. Aí o negócio foi melhorando. E os dois últimos, é sempre assim, os dois primeiros e os dois últimos, né? Os três últimos, né? Foram bons. Foram bons, sim. E o último foi de arrasar. Foi esse aí que nós estamos discutindo agora. Né? Mas eu falei demais, vou deixar para vocês falarem agora também. Eu também gostei bastante. Eu achei interessante essa coisa que ele, através dos diálogos da personagem da Sophie e com o Jordan Peele e com os produtores ali, né? Você vai meio que descascando o que é o conceito do Twilight Zone, que é uma coisa que aparentemente ela é meio simples, mas não é exatamente, porque você tem essa coisa dessa zona intermediária ali, né, entre a realidade e a fantasia. Realmente, você tem todos os gêneros ali do fantástico, do grotesco, da ficção científica, eles se perpassam ali nessa zona do crepúsculo, nesse conceito curioso que o cara criou. Na verdade, eu acho que o Serling era um grande leitor, e o que ele lia, o que ele gostava, dentro do universo literário dele, até porque na televisão não existia isso antes,
e se existia era algo ainda incipiente, e ele trouxe para dentro todos esses conceitos ali interessantes da ficção científica, do terror, do suspense, da fantasia, ele trouxe ali para dentro. E é engraçado como eles estão discutindo isso, porque a escritora ela tá meio que ali procurando essa voz dela dentro desse conceito tão complexo e aberto que a série original tinha e que a série nova também tem. E então é uma coisa muito interessante. E meio que tem essa coisa do que é televisão, né? A televisão ela é todo esse aparato técnico que a gente vê e que chega o produto final até nós, mas qual é o conceito que está ali por baixo, né? Que está sendo a base de tudo e de tudo se sedimenta sobre aquilo. É interessante, a gente tem muita coisa sendo produzida que nem sempre tem um conceito tão forte, tão bonito e tão interessante como base, mas Twilight Zone tem, além da imaginação. Outra coisa que eu gostei também, a gente não falou ainda nesse pedaço, mas é que à medida que as coisas fantásticas, estranhas vão acontecendo e ela começa a entrar nessa espiral até de pesadelo e dela se sentir perseguida e das coisas começarem estranhas a começarem a acontecer, você tem um pouco de suspense, você tem um pouco de terror, você tem um pouco de fantástico e você tem um pouco de ficção dentro desse mesmo episódio. Os vários gêneros ali que a série acaba visitando estão contidos nesse episódio ali de uma maneira muito orgânica, muito interessante. Então e claro, né, a gente não vamos entregar o final ainda, mas o final é a cereja do bolo, e o final é uma grande declaração de amor e uma carta de intenções que essa série coloca, de não querer realmente se igualar à série original, mas de fazer uma continuação interessante, uma atualização para o nosso tempo, que todo esse universo fantástico serve para discutir questões humanas e, no caso da série nova, discutir questões de comentário social, que na série antiga tinha muito menos, né? Você tinha comentário filosófico, mas comentário social mesmo, muito específico, você não conseguia ter, e agora você pode ter todo esse fantástico, toda essa ficção científica, todo esse terror, fazendo comentários de coisas muito específicas da nossa época e de lugares específicos. Isso é uma coisa muito interessante para o público, né? Poder acompanhar. Eu gosto muito do exercício de metalinguagem que o episódio tem, porque assim que ela é informada, né? Primeiro porque tem esse lance dos cartões, né? Que na verdade o que ela escreveu anteriormente, eles falaram que não poderiam ser enviado por e-mail, né? Ia ser escrito em cartões. Nos cartões vai estar escrito sobre ela. Né? Então é um episódio sobre uma roteirista, né? Coisa que o Serling, acima de tudo, talvez fosse mais do que ele se considerar talvez um produtor, né? E tal, e sim um roteirista, alguém que escreve, né? Que dá valor e dá importância demais para o que escreve. Eu estava assistindo, eu lembro porque eu compartilhei aquela entrevista maravilhosa que ele deu, né? Aquele jornalista lá que ele fala sobre tudo, ele fala sobre censura, sobre como é que era o embate com patrocinadores, o quanto ele não tinha liberdade, muitos roteiristas não tinham liberdade. Conta até aquele caso que eu não sabia da Lessie, né, que é absurdo, né, que quando tem aquele episódio da Lessie, né, que ela ganha filhotinhos, e na entrevista ele fala que muita gente adorou o episódio, mas um monte de gente do Sul, parece que uma comunidade de pessoas ficaram mandando cartas falando que era uma sujeira, que era um episódio que tratava de sexo, porque estava falando do ato de parir, né? Nem que fosse de um animal. Então é interessantíssimo isso ser a personagem mais importante, e a gente vai ser levado até o final dessa história pelas mãos de uma roteirista, né? Uma mulher negra, né? Principalmente, né? Está falando de Jordan Peele, que é alguém que quer dar protagonismo negro. Né, isso é muito legal, né? Só agora a gente está podendo ter isso realmente de verdade, né? Até talvez nas versões anteriores, porque tem uma versão apresentada ali para aquele ator Forest Whitaker, né? Mas aquela versão dele talvez, na verdade, na minha opinião, seja uma das mais problemáticas, né? Não por causa do narrador, sim, por causa do jeito como foi levado o roteiro, né? Que a gente já criticou em outras ocasiões. Mas o caso é, metalinguagem ali é a palavra maior, né? Ela vai tentar descobrir que mistério que é esse quando falam para ela, que eu prefiro chamar de homem embaçado, até coloquei isso nas legendas, do que homem borrado, né? Essa palavra borrado aqui no Brasil soa pra gente de uma maneira estranha, né? Penso eu, né? Pelo menos, né? É verdade, é verdade. Aí, começa inclusive a acusá-la, porque, você escreveu na sua narração que o Jordan Peele leu, né?
e tal, ainda deu risada, que falou, pô, isso aí deve ter sido uma brincadeira, né, gente, não é possível, né, e tal, você escreveu sobre o Homem Embaçado, só que caramba, aí a gente vai ver, o diretor acabou de descobrir que não tem um episódio que não tenha, saca, essa sombra desse homem. Engraçado que pra mim, e eu acho que pra qualquer um que acompanha The Twilight Zone há muito tempo, na hora que a gente viu essa sombra, a gente sacou, né, não é difícil sacar quem é essa sombra, né, que é um fantasma, né, é tipo assim, você tá realmente à sombra de alguma coisa, né? Então é muito legal como a série trata esse negócio todo, dela tá andando pelos ambientes onde aconteceram coisas dos outros episódios. Um momento ela tá naquela rua do Notts Almen, né? Em outro momento ela tá no bar do Comediante. Então é muito legal isso daí, né? As escadas, né? O momento que ela sobe nas escadas, numa biblioteca, e tem ali os nomes dos romances, né? Então, cara, é sensacional. Gostei muito de como a série quer tratar disso, né? De você trabalhar o que o Rod Serling fez, que você não quer se colocar superior a esse trabalho. E sim, você tem a visão certa para poder tratar isso daí. Ao mesmo tempo, acho que é a série falando de si mesma, né? Que é necessário que nos seja dado uma chance da gente poder trabalhar uma série que é importante, que para mim, quando eu soube que ia estrear em 2019 The Twilight Zone, falei, porra, é o momento certo, né? A gente tá numa das piores fases possíveis, né? Pra arte, pra cultura, né? Pra pensamento crítico, né? Pra pensar no social, em seres humanos. A gente tá em uma baixa, fase muito baixa, do ser humano pensar no outro e nos problemas do outro, saca? Ainda tá em uma fase de muita alienação, né? Onde as pessoas são capazes de chorar por causa de coisas idiotas e brigar por coisas imbecis, né? Mas não se solidarizar com assuntos que deveriam, né? Fazer isso, né? A protagonista tem um momento que ela começa a gritar, né? Pra sombra, né? E falar assim, você tem que parar de fazer isso, né? Isso não é só um roteiro, isso é a vida das pessoas, entendeu? Então, saca? Parece que é a arte falando pro artista. Isso aqui é a vida das pessoas, entendeu? O que você tá fazendo, entendeu? Então é muito interessante. E o legal, de vocês. Não, e o legal é que você tocou nessa parte aí, eu achei interessante, foi que quando ela dá aquela provocada, né? A sombra começa, o embaçado começa a ir na direção dela. Não, desculpa, não, foi mal. Ela eu retiro. Eu retiro o que eu disse. Aí quando ele chega cada vez mais perto, ela dá um grito que, gente, aquele grito foi muito bem feito. É um grito de desespero dela, porque ela viu que aquela coisa lá não era uma coisa comum. A coisa estava sem contorno definido, você viu? Estava vibrando no ar. Aquilo era muito tenebroso. Aquilo. Eu daria um grito igual. Eu me emocionei em vários momentos no episódio, assim, quando eu parei para refletir o que era exatamente o significado disso. Porque você pensa assim, caramba, mas por que a sombra, né, esse homem embaçado, por que persegue essa mulher? Por que quando ela nega, fala, que você é? Você é um figurante? Que você quer aparecer, é isso? Você está fazendo a coisa errada, está assustando justamente quem escreve, né? Quem escreve roteiro para a série, é isso que você quer? A manchete, o figurante, né? Assusta até a morte, né? Roteirista da série. Mas, sabe, é aquela figura tentando se impor, cara. E assim, você não existe, aí os livros voam, entendeu? Isso não tá acontecendo, as garrafas explodem, sabe? Então, cara, eu existo, né? Isso é muito poderoso, cara. Tem uma metáfora ali muito poderosa, sabe? A única coisa que eu imagino é que vai demorar mais tempo ainda para eu poder digerir totalmente tudo que eu senti assistindo o episódio, entendeu? Quanto ele me emocionou nesse nível, sabe? Você pensar no trabalho do Serling e falar, caramba, essa pessoa respeitou, entendeu o que o Serling queria dizer, entendeu? Uma coisa também que eu senti, tá? Isso aí que você tá falando tudo lá, o susto e por que que esse homem embaçado tava provocando ela, né, tudo. E você via que ela ia... Eu achei estranho aquilo, que ela aparecia correndo e para vários cenários já usados. E eu não sei, eu não sei se o estúdio tem cenários ainda, mantém cenários de episódios antigos. Você viu que ela... em vários, né? E outra coisa, de repente a situação dela me lembra muito... Quando você tá tendo um pesadelo,
quando você vê alguma coisa estranha no pesadelo, você vê pessoas que você não vê o rosto da pessoa. Você já viu isso? Você já teve sonhos assim, pesadelo? Você está convivendo. Sim, sim. Eu senti a mesma coisa com ela. Naquela hora eu falei assim, cara, isso tudo é sonho dela, alguma coisa está acontecendo, é um pesadelo que ela está passando. É alguma coisa nesse sentido, porque ela está vendo ali, era uma censura. Aquela coisa estava censurada. Aquilo, na hora, sério, eu não pensei que fosse aquilo que eu vi no final. Estou falando sério. Eu não pensei, eu pensei que fosse algum trauma antigo dela, principalmente depois que apareceu aquela cena lá dela, que vamos falar mais à frente, ela criança, né? Ela lembrando. Uhum. Eu falei, cara, é algum trauma antigo, cara. E algum, esse lado social, alguma coisa que pegou, fixou nela. Então essa imagem embaçada é alguém da vida dela. Uhum. Então eu pensei que fosse isso, eu pensei no começo. Mas vamos continuar com isso. Pois é. Não, eu também fiquei pensando que a mesma coisa que o Paulo pensou, que ela estava ali sendo acossada por alguma memória, por alguma lembrança, por algum trauma, e a gente tem uma grata surpresa, né? Quando a gente descobre o que realmente está acontecendo. Porque é algo que acontece meio que em vários níveis, né? Acontece no nível subconsciente dela, acredito eu, acontece no nível da suprarrealidade que a história propõe, acontece no nível simbólico também. Essas interações com os diversos cenários e tudo mais, era uma característica muito forte do Além da Imaginação, cuidado com os cenários e com a mise-en-scène, né? É uma coisa que é uma tradição, meio que a série colocou ali. Até porque você precisa... Você não tinha efeitos visuais, não tinha nada disso, então você precisava muito da ambientação para você que a coisa fosse crível. E essa coisa do personagem, do Blurry Man, né, usar o cenário para provocá-la, para é um tratamento de choque até, né? Você tá ali naquele bloqueio criativo e esse personagem aí, ele meio que sabe alguma coisa que você não sabe e ele vai te provocar um tratamento de choque para você conseguir acordar para essa imensa realidade e essa grande responsabilidade que você tá tendo na mão, né? Ao mesmo tempo, vai demonstrar ser um tratamento de choque de um lado, de certa maneira, também carinhoso e compreensivo com a situação que você está vivendo. É interessante. Dá pra gente ler isso em muitos níveis, assim. Isso é muito bacana. Já vamos chegar em quem é esse Blurry Man, que muito do que a gente está falando aqui vai fazer mais sentido, inclusive. É verdade, né? Esse negócio de... Eu gostei muito, o Paulo recordou aí uma cena, que é uma cena que já é chegando pro final. Aliás, esse episódio é mais curto do que os outros, né? A metragem dele não chega nem a 40 minutos, acho que é 37, se não me engano, né? Para uma season finale, né? Então, é interessante, assim, como ele, sendo curto, ele consegue... Tem muita gente falando, assim, que é o episódio mais The Twilight Zone, né, dessa temporada. Né, eu discordo, né, porque, como o Paulo falou, eu tenho uma certa tendência a procurar dentro dos episódios da série clássica até questões sociais, né, onde eu trago essas leituras e tal. O último que a gente gravou, você não sabe, mas a gente já gravou o último episódio da temporada da série clássica hoje, né, dessa primeira temporada. Então a gente tem essa tendência, eu tenho essa tendência. Eu gosto de fantasia, do fantasioso, da leveza, mas eu sempre curti, isso é uma questão de viés, né? Eu tenho esse viés para fazer análise. Então eu gosto muito quando mostra ela criança, porque isso é muito bonito, e isso de certa maneira tem a ver com o episódio em si, na minha opinião, né? Porque quando ela tem uma visão dela mesma, uma criança, acho que é o pai falando assim, Sophie, sai da televisão, menina, vai lá para a rua brincar. Olha quanta criança brincando na rua. E ela está assistindo tempo suficiente, finalmente, né? The Time Enough at Last, né? Isso. Então, que é um episódio de um cara, um personagem obcecado, né? Obcecado pela leitura, né? A questão do final, inclusive, né? O que vai ser entregue pra gente, assim, que é um presente, também tem uma questão de você se aprofundar e de você... querer ficar dentro ali da zona crepuscular, do que a zona trata, entendeu? De explorar mais aquilo para poder passar adiante essa mensagem, né? Que o Selle e os roteiristas todos queriam passar, né? De fazer uma leitura que vá, sim, para questões mais profundas, apesar de, às vezes, aparentemente, não, né? Tratar somente de fantasia, de sci-fi, né?
Então a Sofia, ela precisava resgatar aquele sentimento, não apenas de você ficar em torno da fogueira contando histórias de terror, né? E sim você tentar pegar para além daquilo, né? A substância que está ali depois, né? Da sombra, né? É, exatamente, isso aí que pegou, você falou tudo. The Twilight Zone é uma série que lá terminou, teve suas temporadas, né? O Seren depois trabalhou outras coisas, que por sinal muito legais, como Galeria do Terror, né? Night Gallery, mas tiveram vários revivals, né? Teve ali dos anos 80, acho que teve dos anos 90, anos 2000 aí, com Forest Whitaker. Então agora, em 2019, a gente está tendo Jordan Peele. Eu queria perguntar para vocês como é que deve ser, na opinião de vocês, né? Como é que vocês acham que é, porque eu não sou escritora, né? Não sou roteirista. Como é que funciona você adaptar uma coisa que é uma sombra enorme, gigante, que ela só se avoluma. Os anos passam e você falar de The Twilight Zone, a série clássica, é uma coisa até que a gente tinha receio de fazer isso no podcast. Entendeu? Porque você tratar de uma coisa tão clássica, entendeu? Que tá tão ali, saca, enfronhada na mente de muita gente, entendeu? Tu tentar analisar até com uma cabeça de hoje em dia é muito complicado, entendeu? Às vezes eu me sinto até mal, por exemplo, quando eu faço críticas, personagens que eu acho que não foram muito bem descritos por questões de, sei lá, da época, sexismo, né? Um pouco de machismo, né? Por exemplo, essa novidade, eu não queria fazer comparações desde o começo, eu não queria comparar com a série antiga. Porque a gente não pode falar agora também, a gente vai falar depois, o final desse episódio que nós estamos falando agora, ele dá uma dica do que você deve ser a nova Zona do Crepúsculo, né? O novo Twilight Zone, né? Que é uma coisa diferente que tem que incorporar as duas coisas, né? Lembra? Do lado a arte, é a coisa que é mais séria, é aquilo que a gente trata dos lados social, e tem que incorporar também o lado da fogueira, entendeu? Então essa é a situação, eu acho, atual, que é o caminho que o Jordan Peele tá tomando, que nessa série, essa é a visão, é aquilo mesmo, porque agora ele tem essa chance, apesar de estarmos num momento muito crítico, um momento muito pesado em termos assim, de ataques, né? Ainda não está como antigamente. Antigamente, a sociedade como um todo não aceitava certas coisas. Hoje ela já aceita, ela entende, ela compreende, e apesar de reclamar e espernear, essas coisas podem ser discutidas e devem ser discutidas. É isso que o Jordan Peele está fazendo. Entendeu? Por exemplo, né? Lembra, vou falar aqui, eu sei que o episódio é outro, né? Mas aquele. Aquele episódio dessa temporada agora nova, aquele Not All Men, né? Nem todos os homens. Então, nesse episódio que eu achei, eu até comentei várias vezes, acho, com você e tudo lá, que eu não achei o mais, apesar da crítica social ser importante e tudo, eu achei o menos, que tinha menos elementos fantásticos. Foi uma coisa que me deixou assim, falei assim, poxa, mas não tem elemento fantástico. A crítica é boa, mas aquilo, eu não sei, não está encaixado aqui no... poderia ter sido feito em outro lugar. Mas aí eu comecei a pensar e lembrei daquele episódio lá dos monstros da rua Maple, né? Uhum. Que também não tinha... o que tinha de fantástico lá era só provocação. Era só a provocação nas pessoas, né? Você entendeu? E a mesma coisa aconteceu. Que a desculpa nesse episódio de Nem Todos os Homens, né? Foi que aquilo veio do espaço. E na hora, quando eu vi o trailer desse episódio, eu falei assim, puta, vai ser igual aquele lá do Mestres do Terror, Mestres do Horror, né? Aquele... The Screwfly. Aquilo põe na tua cabeça, eu acho que assim, todos os homens hoje em dia chegam e falam assim, não devemos fazer isso com as mulheres. E isso só é feito mal, a gente só bate nas mulheres, só se for por influência alienígena, sobrenatural, né? Por exemplo, o Maníaco do Parque, né? Então, e essas coisas assim por diante. Então não é bem assim, né? Entendeu? Antigamente você falava que era coisa de suspense, mas vamos pôr na cabeça, e isso daí não é só um alienígena provocando. Aquela história lá foi legal, foi puta, bem bolada, aquele do Screwfly. Mas nessa daqui, apesar de eu não ter achado um elemento, não ser uma típica história que eu lembrava como sendo Twilight Zone, ela fez uma crítica importante, e eu acho que o obscuro, o crepúsculo aí, é o fato dos homens aceitarem, veio um asteroide, então agora eu posso encher de porrada
as pessoas, as mulheres e tudo, fazer feminicídios e tudo. Então, foi o lado fantástico. Aí eu caí em mim assim, falei assim, puta, agora... Principalmente quando você falou, vamos conversar hoje sobre isso, né? Sobre toda a temporada. Então eu penso assim, apesar de ter sido assim aparentemente menos... Nesse episódio, ele é um episódio da Zona do Crepúsculo, que é nesse sentido que o Jordan Peele, eu acho que o Jordan Peele quis colocar essa provocação sem muita fantasia, entendeu? E nesse episódio ele tirou totalmente a fantasia, não tem nada, né? Nenhuma explicação fantástica naquilo, aquilo tudo veio do... é humano e perfeitamente... é inexplicável, é absurdamente inexplicável o que eles fizeram. Ele colocou uma coisa chamada escolha, né, inclusive, né? Exatamente. Quando o personagem fala que escolheu não aceder à violência, né? Não ceder, isso é o que exatamente, é o que todo mundo deve fazer, cara. E deve primeiro reconhecer que tá errado, reconhecer que tem algo que não, você não pode fazer, assim, livremente, e não usar desculpas absurdas, como sendo coisas sobrenaturais, alienígenas, blá, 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 essas coisas. Você é responsável pelo que você faz. Então, o Jordan Peele falou assim, apesar dessa história se parecer menos, ela da Zona do Crepúsculo. É uma zona desagradável. Foi um episódio desagradável. Não tanto quanto eu achei mais desagradável aquele Screwfly. Screwfly é pesado. Nossa, bastante. É Master of Horror, né? Pesa muito a mão em alguns momentos, né, também, né? Não é à toa que tem essa coisa da... A Zona do Crepúsculo, ela é um local também que ela oscila entre o abismo dos medos humanos e o cume dos conhecimentos dele, né? E o escritor, né, que tá ali com essa responsabilidade e essa relação dessa Zona do Crepúsculo, ela também é problemas humanos... Também ela está relacionada com os medos, com as incapacidades, com os terrores que o homem, que o ser humano, né, que a humanidade provoca sem precisar de um agente externo. Às vezes certas tragédias, monstruosidades acontecem e você pensa o que levou esse pessoal a fazer isso. Você não consegue achar exatamente o que, mesmo que você saiba que tem questões ali de raiva, de ódio, você ainda se pergunta como é que mesmo com tudo isso as pessoas conseguiram fazer aquilo tão, tão terrível, esses fatos tão terríveis aconteceram. Isso também, eu acho que à medida que as séries mais novas, principalmente eu acho que é dos anos 2000 e agora essa, elas caminham um pouco para esse lado de, além dos elementos fantásticos, está muito presente esse lado obscuro da natureza humana, que não precisa mais nada do que ele para fazer coisas inacreditáveis acontecerem. É uma grande responsabilidade e é uma besteira. Quem é muito apegado a essa coisa da série clássica e que não quer assistir mais nada e rejeita qualquer outra releitura, qualquer outra modernização e outras homenagens, na verdade está perdendo um bom material, está perdendo uma forma inclusive de entender melhor a série original. As releituras, o mesmo conceito trazido para os dias de hoje traz uma nova luz para o material que foi criado anteriormente. Isso é muito bom, isso é muito interessante. E até nem falando exatamente de Twilight Zone, né? Você tem aí, por exemplo, Black Mirror, que é obviamente inspirado também, né? E é uma série muito bacana. As releituras dos episódios feitos nos anos 2000 foram muito interessantes, que a gente chegou a comentar. Tudo bem, em alguns momentos você não tem o mesmo brilhantismo que você tinha. Era uma conjunção de talentos que aconteceu na série original que talvez nunca vá se repetir. Você tinha grandes diretores, escritores assim que viraram marca registrada dos gêneros que eles trabalhavam. Enfim, o Rod Serling só teve um, não vai ter outro. Mas todo esse pioneirismo, ele traz frutos e a gente está podendo ver esses frutos agora florescerem de uma maneira muito interessante. Então, eu acho que é muito bacana, muito válido, e eu penso assim que deve ser realmente uma responsabilidade, deve ter um peso ali, você pensar, caramba, vou escrever um roteiro para uma nova versão de uma série que é tão interessante, tão importante, e que ela meio que abriu caminhos para a televisão, né? Americana e mundial também, porque no Brasil a gente teve também o Caso Especial, por exemplo, e outras coisas que são visivamente influenciadas também pelo além da imaginação e que abriu caminhos que a televisão brasileira hoje ela está revisitando. Em algumas séries ali, ela está tentando, inclusive, ir por esse caminho também. Então é muito bacana, né? Quem não assistiu ainda não deve perder a oportunidade.
vai ter uma experiência muito boa, talvez vai achar muito também o que criticar, né? Em alguns momentos e tudo, mas é uma boa experiência, assim, que a pessoa vai ter com televisão e com conceitos curiosos. Uhum. Ah, legal, legal. Olha, o episódio vai ter esse lance todo, né, da Sophie, e ela vai achar, é isso que é legal no episódio, né, a Sophie, a personagem, ela vai achar que ela conseguiu chegar no ponto, né, porque ela vai tendo todo esse lance de perseguição, né, ela vai escrever uma nova narração, né, e nessa nova narração vai estar abordado muito mais assim um tema assim, não que ela queria colocar na primeira narração, e sim esse negócio de quando a tua vida, né, teu mundo vira de cabeça para baixo e você não sabe mais o que fazer e tal. Ela dá uma outra linha, né, assim, para a narração inicial, que é mais interessante. E ela acha, inclusive, que os problemas foram resolvidos, então, né? O pessoal que estava tudo ali pressionando ela, né, tava rolando até um certo nervosismo, né, dentro do set ali, por causa dessa narração. O Jordan Peele, né, quando ele lê e aprova a narração, ele fala, olha só, aqui, ó, fogo maravilhoso que você escreveu. E ela fala, nossa, tá tudo bem então, né, eu fiz a narração, deu tudo certo, e ela acha que ela se livrou da sombra, né. E nessa hora que ela tava falando, que ela tá tudo bem e tudo, ela escuta a própria voz, né. Na cabeça dela, é como se fosse o... como é que chama? Não é o super-ego, é o id, né? É o id falando com ela, né? E a voz é dela. Ele falou, tá bem, né? Tá tudo tranquilo, achou que tá... Agora acabou tudo bem, né? E começa tudo a ficar preto e branco, né? Nossa, isso é tão lindo, né? Porque o movimento de câmera pra isso, né? Vai rodando assim, coisa que foi tão banalizada, de tanto uso ali pelo Michael Bay, né? É feito de uma maneira muito bonita, né? Quando as coisas vão girando e tirando toda a cor, né, do episódio, cara, isso é muito incrível. Isso daí, aliás, me leva a lembrar a vocês, pra quem não sabe, agora parece que vai ficar tudo disponibilizado em preto e branco também, pra quem quiser entrar assim, mais no estilo twilightzonístico, né, e assistindo em preto e branco, lá pela CBS, né, no streaming, cara. É muito bonito, porque esse negócio da voz dela, foi legal você lembrar, porque o tempo todo ela fica falando assim, eu tô ficando louca, eu tô tendo aqui, né, eu tô breaking, né, tendo um problema aqui. Aí, não, você não tá ficando louca, você precisa, na verdade, se entregar a esse sentimento, né? Então, a voz fica falando pra ela assim, não, calma, não é nada disso, né? Ai, por que que eu tô falando comigo mesmo, se eu não tô ficando louca? Então, é muito interessante, né? Porque ela tem todos esses diálogos antes também de entregar a nova narração pro Jordan Peele, e depois ela pensa, né? Pô, você pensa, é o final do episódio, ah, deu tudo certo, né? O Jordan Peele pegou, gostou, vai fazer lá uma nova narração, eles vão finalmente conseguir terminar, porque eles estão pra lá do prazo, né? Estão atrasando todo o conteúdo que eles estavam produzindo. Então, quando ela pensa que tá tudo certo, não tá nada certo, porque a sombra tá ali ainda, né? Ela vê que ela vai entrar ali numa outra sala e a sombra permanece lá. E é muito bonito, você falou esse negócio do preto e branco, né, o Paulo, né? Porque vai ter a cena da biblioteca, que é na biblioteca que a gente vai ter, né, a visão realmente de quem é a sombra, cara. Isso é muito incrível, cara. Eu não sei vocês, assim, sei que tem muita gente que tá com muita má vontade, mas mesmo pra série, vocês vão me desculpar, é até injusto isso, né? Porque você querer, se você é fã da série clássica, era mais um motivo para você tentar gostar, sabe? Não digo gostar, porque ninguém é obrigado a gostar de nada. Mas assim, você tentar dar uma chance, né? Porque eu vejo o pessoal não embasando e não fundamentando os seus argumentos. É basicamente, ai que chatice, ai que bobagem. E cara, eu acho que essa série nova do Jordan Peele aí, né? Essa produção, tem um monte de coisa, mas não tem bobagem. Porque não existe mais hot selling, ele já morreu, né? Não tem mais hot selling, entendeu? Como não tem outro Charlie Brooker, né? Quer dizer que se o Charlie Brooker um dia for dessa pra melhor, acabou Black Mirror, né? Ninguém mais pode tratar do tema como Black Mirror trata, sobre tecnologia, né? Eu acho isso de uma, né, uma certa cegueira. Mas como eu, desde o começo da série, mesmo entendendo que é diferente, eu me propus a tentar analisar a série pelo que ela tem de bom, eu, às vezes até reconhecendo que ela tem de, talvez que poderia ter sido melhorado, né? Então,
né? Isso é apenas um desabafo meu aqui, né? Antes de você entrar na biblioteca, lembra que ela sai? Na hora que ela começa tudo a ficar preto e branco, ela sai naquele ambiente após-apocalíptico, né? Uhum. Só que agora não é um estúdio mais. Era um mundo, o mundo estava todo transformado. Ela estava andando num mundo que era... Até quando ela chega na biblioteca, aquela, a escadaria, né? Os degraus, você viu cada degrau que tinha lá? Era uma lombada de livro. Sim, nossa, isso é maravilhoso. Alice no País das Maravilhas, aí tinha... Gente, acho que tinha de Kafka lá, de livros... Olha, fantástico, e vai subindo e tinha um óculos quebrado ali. Gente, cara, aquilo foi uma homenagem tanto... É de muito chorar, legal, né? Bom, é agora pode falar, agora já chegou na biblioteca, né? Na hora que... Dá aquela desabafada, né? Lembra que ela chega e fala assim, gente, já sei, isso aqui é o plot twist no final, né? Pro lado. Nossa, ela fala, né? Ela fica tão desanimada, tadinha, eu adoro. I take it I have your attention. Good. There's a lot to explain. Wait. Where? What is this place? I think you know where we are. It's where you belong. You're ready now, Sophie. We've got a lot of work to do. Ela fica desanimada, ela fala assim, o que foi? Eu não aprendi a lição, né? Tipo assim, poxa, eu pensei que eu tinha aprendido a lição, escrevi a narração melhor e tal. Ela tá desconsolada, ela tá jogando os livros no chão, assim, ela pega assim, cara, tô de saco cheio. Ela vai jogando e vendo o homem embaçado lá no fundo. Não, e esse universo apocalíptico aí, essas escadarias todas, também tem relação com o episódio que ela estava assistindo, né? Sim. Que eu acho que esse episódio quer referenciar, né? Que o tempo suficiente é finalmente. Então, caramba, quando a sombra, não é nem a sombra, na verdade, né? O foco, porque, tem uma coisa também, a gente não falou sobre isso, tem uma coisa também de foco. Né? Porque você tem uma obsessão, quando a gente pensa nesse personagem aí dessa série clássica, tem a questão do foco, porque assim, esse personagem que vai se apresentar a ela, que vai se aproximar dela, que ela vai escutar a voz, né? Que aliás, gente, eu tava dando uma lida e quem faz a voz é um cara que é super famoso, né? Então, claro que essa voz que vai falar com ela, quando vai saindo então toda aquele embaço, né, vai ficando uma imagem nítida, e a gente vai ter ali olhando pra ela quem? O Rod Serling, né, que aí nesse momento eu já desabei a chorar, né, que eu falei, ai meu Deus do céu, tu nem sabe por quê. Na primeira vez que eu comecei a me emocionar, eu nem entendi por que eu tava me emocionando. Eu também não. E só você ficar falando também, eu já fico emocionado. E outra coisa, o CGI não tá bem feito. Exatamente. Eu nem liguei pra isso, cara. Sério. Eu acho que eles nem têm intenção, saca, de que esse CGI fosse perfeito do Rod Serling, que o Rod Serling não tá mais entre a gente. Entendeu? É. Saca? Acho que a proposta ali, entendeu? Teve gente que baixou a nota, né? Falou que o episódio teve muitas coisas legais, mas na hora do CGI foi reclamado do CGI. Mas a proposta não é essa. O foco. Olha só a palavra, gente, foco não é esse. O Serling aparecer falando pra ela assim, agora eu consegui chamar a tua atenção, né? Que bom, né? Porque a gente tem tanta coisa pra fazer, entendeu? E aí, Sophie, você já tá pronta, né? E saca, o final desse episódio é uma das coisas mais bonitas que eu já vi recentemente no episódio, saca, de uma série assim que você, sinceramente, eu não esperava. Né? Porque é tudo maravilhoso, todo esse negócio dele pegar ali olhando pra ela, ela fala, você, né? Porque ela não fala o nome dele, né? Ela fala, meu Deus, entendeu? E onde é que a gente tá? Onde é que eu tô? Aí ela fala, Sophie, você sabe onde é que você tá? Ela tá na Twilight Zone, né? Ela tá na... Né? Tudo ali tá envolto pela zona crepuscular, então é muito bonito. Né? Isso daí, o final do episódio é um luxo, assim, são 5 minutos de puro deslumbramento pra mim. A primeira vez eu não sabia, que nem eu falei, nem por que eu tava emocionada. Na segunda eu já tinha entendido, porque quando você tá, que nem a gente pelo menos, né, e muita gente que é fã, meses que a gente tá, né, estudando o trabalho do Rod Serling, né, e olha que aqui a gente no Brasil, né,
somente eu, né? Eu não tenho o menor acesso aos livros, por exemplo, sobre a vida do Serling, porque nos Estados Unidos tem acesso a todos os livros dele, revistas, materiais e tal, de estudo mesmo do trabalho, sabe, que o Serling produziu nessa série maravilhosa. Todos os roteiristas têm livros, né, com os roteiros, mas a gente está tão inserido, né, e você entende, né, a importância do trabalho do Rod Serling, né? Quanto foi fundamental para ele, entendeu? Para a gente, né? E por que que a série dele, você assiste hoje qualquer episódio e continua atual, né? Porque todos os medos são atuais, porque todas as dúvidas, as angústias que tratam os episódios são coisas que continuam atuais, né? Então você vê o quão fundamental é o trabalho dele. Então ele aparecer numa série que está ali humildemente tentando tratar de uma coisa que o Serling fazia, entendeu? Numa época de tanta polarização, né? Onde as pessoas ou amam ou odeiam alguma coisa. Ninguém é capaz de pegar um filme, por exemplo, e falar assim, nossa, esse filme tem alguns pontos negativos. Mas peraí, gente, tem alguns pontos positivos. Então, na verdade, é muito legal, né, a série ter esse olhar para dentro de si mesma e falar assim, olha só, a gente trouxe aqui o criador, né, para falar para vocês, ó, vamos trabalhar, né? Vamos continuar trabalhando dentro de toda essa estrutura aí do que é The Twilight Zone. E aquilo que ele falou no final também, né? Tem até aqui no pedaço aqui. O que nós fazemos quando o nosso mundo está de cabeça para baixo, né? Quando tudo que pensamos ser verdade é tirado de nós, né? E somos forçados a enfrentar a nova realidade, uma nova realidade. É isso aí. No caso lá, a Sophie tinha acabado de acordar para o fato que quando ela não podia ter deixado de lado as coisas infantis, né? Entendeu? Você faz isso, você fecha os olhos em vez de abrir. Então eu vejo muita gente se preocupando com coisas assim. Eu mesmo me preocupava com muitas coisas. Então a gente não pode, tem que estar aberto para todas as possibilidades, né? Você tem que incluir todas as verdades, né? Tudo que está acontecendo, né? Senão você não consegue. E outra coisa que ele fala, que isso foi muito legal, né? Não é o fim da história, né? Mas é um novo começo. Isso foi muito legal. Nossa, é lindo, né, cara? E aquele negócio dele abrir a porta, né, pra ela. E cada porta tem uma outra porta e uma outra porta. Até que, né, os quadros, né, e os batentes se abriram e você tem só o infinito. Você, sabe, que você tem um território totalmente inexplorado, né, meu? Isso é muito legal, cara. Entendeu? Se isso não é pra te atiçar, o que será, né? É. Todos os roteiristas estão representados na Sophie, né? E ele fala, temos muito trabalho para fazer. Uhum. Eu tô ansioso por esse novo começo, né? Pela continuidade dele. Já tá com uma segunda temporada garantida, não é isso? Isso. Tá. Uhum. Então, eu acho que a série acabou indo num tom alto, acabou indo de maneira muito boa e realmente fazendo um convite muito interessante para que a gente continue perscrutando essa zona aí, que na verdade ela não tem limites, ela está além do espaço, do tempo, né? E os limites da alma humana, né? Que também é uma coisa que de infinitas possibilidades. E isso somado a um olhar para a nossa época, para o nosso mundo, para os nossos problemas imediatos. Então, realmente, há muito o que se fazer, o que se contar, muitas histórias a serem contadas, e é necessário sempre novas histórias, porque o ser humano reflete sobre a sua vida através disso, sobre os dramas e sobre os conflitos e as contradições. Toda época tem muitas contradições a serem resolvidas e pensadas. A nossa época tem muitas, tantas quanto a do Rod Serling, da época do Rod Serling, talvez até mais, se a gente for pensar, é uma época talvez mais complexa, inclusive. Então há muito o que contar histórias para que a gente possa pegar os caquinhos da época que a gente vive e tentar montar, né, algo que faça sentido. Então eu fiquei muito ansioso para ver a continuidade desse legado na mão dessas pessoas jovens, né, um grupo muito mais plural, né, um grupo que envolve estratos da sociedade que estavam meio distantes, né, na época que o Rod Serling fez a série clássica, que não tinham muito como participar por N questões de exclusão social. Hoje estão ali, a gente tem visões e opiniões muito mais plurais,
penetrando nessa zona do crepúsculo, então é muito difícil você não ficar animado com o que vai vir por aí, né? E também amedrontado, porque faz parte também, né? Tá dentro do jogo que é isso, né? O suspense, o medo e a... Quanto a essa questão do pessoal reclamar do CGI e tudo mais, o que está presente ali é a ideia do Rod Serling, né? O conceito, é a saudade, não é a pessoa, né? Enfim, a importância, né, do que ele fez. A importância, né? E como vocês mesmos falaram, o episódio também deixa muito claro que o que está presente ali são todos os degraus que foram percorridos para que esse conceito fosse criado, que eles estão na literatura, estão no hábito da leitura, no hábito de colecionar histórias de outros, né? A voz do Rod Serling, enquanto criador, era uma voz muito polifônica, né? Você tinha a literatura ali falando, né? Através da voz dele. Ele também era uma nova voz repisando coisas clássicos do passado, falando através deles também. Na época, as pessoas poderiam dizer, ah, pra que eu vou me interessar por esse cara se ele, na verdade, ele tá trazendo Júlio Verne de volta, ele tá trazendo Bradbury, ele tá trazendo Charles Dickens, eu vou ler os clássicos, então, e não vou querer saber dele, né? As pessoas, na época, poderiam dizer isso também, né? Mas foi uma interessante, uma importante releitura de todo aquele material, como o pessoal tá fazendo agora. Eu acho que comparar, porque a excelência da série clássica é muito grande, né? Quem está torcendo o nariz e tá fazendo comparações assim que desmerecem a série nova, certas magias não se repetem nunca da mesma maneira como foram em um determinado momento, não adianta, mas... Há muito que se falar ainda e há muita necessidade assim, de comentários sociais em boas histórias, né? Porque, porque talvez é a maneira de muita gente refletir sobre certos assuntos que estão aí em voga e que a juventude mesmo está precisando discutir, às vezes ela não quer, né? Tem uma certa, talvez, apatia ali. As pessoas estão muito ligadas em ficção, fantasia, em entretenimento, né? Por causa do estresse da vida cotidiana, e nem sempre querem muito pensar em problemas assim, né? Em convulsões sociais que a gente tem, mas você precisa pensar sobre isso também. Então, se você puder ter as duas coisas, né? Fantasia, entretenimento e que te traga reflexão, para mim não tem nada melhor. É claro, sim, com certeza, né? O personagem é Sophie, né? A atriz Zazie Beetz. Eu esqueci de comentar lá no começo, né? É meio. Até meio anticlimático que eu vou falar, mas ela. Porque a gente tava tão bem aqui falando do final maravilhoso, né? E eu vou falar uma coisa tão trivial, que é só sobre a vida dela. O nome dela, a origem do nome é cinematográfico, da Zazie Beetz, né? Baseado segundo aqui, né? É baseado naquela personagem Zazie Dans le Métro, do Louis Malle. Ah, que legal! É daí que veio o nome dela, o que os pais deram o nome, que ela nasceu na Alemanha, né, a Zazie Beetz. E eu sabia que eu conhecia essa menina. Quando eu vi a cara dela, assim, eu olhei e falei assim, eu conheço essa cara, eu já vi ela em algum lugar. E foi no Deadpool 2, ela é a Dominó. Ai, caramba, nunca ia associar, olha só, que pois divertido. É. Agora você falando, também recordei, né? Não é. Coincidentemente, o Deadpool é produzido pelo Simon Kinberg, né? E ela tá no elenco tanto do Deadpool 2 quanto desse episódio, né? Do Twilight Zone e tal. O pessoal que produz e dirige tem aquela turma de amigos e conhecidos, de pessoas que são competentes e vão seguindo a pessoa de uma produção para outra, né? Uhum. Pô, falando numa coisa de amigos, né, e tal, né, que eu achei muito divertido nesse episódio também, né? Antes da gente fechar, foi essa pegadinha, né? No trailer e tudo, tem o Seth Rogen, né? Aí você fala assim, pô, você pensa que é ele que vai ser o protagonista da história, né? É. E ele é totalmente, né? Ele é só mesmo um ganchinho inicial e uma outra gag ali no meio do episódio, né? Entre ele e Jordan Peele, né? Que ele fica brincando, ah, tá todo mundo com raiva de ti, porque tá demorando, né? Mas, né, é só uma pegadinha mesmo, né? Então achei isso muito legal, né? Esse negócio até. E esse foi o primeiro episódio que o Jordan Peele não fechou a narrativa final. Não fechou porque foi fechado aí por esse cara que fez a voz do Rod Serling, que aí, por sinal, é um ator famoso, porque ele faz a voz do Serling, se não me engano, naquele brinquedo lá de parque de diversões,
né? Que, o nome dele é Mark Silverman, né? Tô aqui no negócio, ó. A assinatura facial, né? Que seria ali as movimentações, né? Emulando ali o rosto do Seren. Foram feitas pelo ator Ryan Hesp. As posturas imponentes recriadas pelo ator Jefferson Black. E a voz icônica, né, foi revivida pelo ator Mark Silverman, que ele é famoso porque ele faz imitações, né, de televisão e também naquele brinquedo lá, que até o, lembra, o Alexandre uma vez comentou com a gente que tem lá na Disney, no Tower of Terror, tem o cara que faz a voz, e no caso, não é a própria voz do Seren, é desse ator aí, né, que é o Mark Silverman. Tem até uns entrevista com ele e tal, porque ele é um imitador da voz do Seren, muito famoso. Eu achei ainda por cima muito bonito isso daí, porque ele é imitador há muitos anos, né? E contratarem ele, que tem uma voz muito parecida mesmo com a do Seren, né? E tal. Gente, eu não tenho realmente, sinceramente, reclamações em questão de CGI. Para mim não causou estranheza nenhuma, né? Somente emoção em todas as vezes que eu vi e revi, né? Então foi muito bonito. Não, eu também, eu quando eu comentei contigo, foi isso mesmo, eu só percebi depois, quando eu vi o Seren, eu olhei o Seren e fiquei emocionado com aquilo que ele estava falando, a voz, os trejeitos, a mesma coisa, e só depois que eu fui ver, nossa, meu CGI não está bem feito, mas eu não estou nem aí, eu não falei assim, sério, isso é o de menos, é o famoso, eu estou vendo uma coisa que é diferente, mas não é diferente, é ele. Tivesse baixado o espírito do Seren naquele lugar ali. Ai, baixou, né? Baixou a ideia, né, do Seren, né? O Seren é uma coisa tão legal, tão maneira, que ele se tornou uma ideia, né? De como você tratar um roteiro e tal, que você tem que ter uma coisa que tem que entreter, isso é muito legal, porque isso tá no cerne desse episódio, né? Tem que entreter, tem que ser interessante também. De certa maneira, parece que a série até entende que uma hora ou outra pesou a mão na questão social, mas era importante fazer isso, né? Porque olha só quem é que tava, né, à frente disso, o cara como Jordan Peele, né? Que tem, porra, ótimos, excelentes materiais, né? Relacionados com questões sociais também, né? Para além até do entretenimento, inclusive. Então é muito legal, gente. Episódio maneiríssimo, tá? E agora que a gente chegando no finalzinho, eu queria perguntar primeiramente para você, Paulo, depois Marcos, como é que foi acompanhar essa temporada, os pontos altos, se vocês querem comentar uma coisa ou outra, tá? O que vocês gostaram mais, deixar suas impressões aqui. Não, então, eu posso dizer que a nota é boa, eu gostei muito da temporada com esse fechamento e tudo, e depois todos os outros episódios. Mas no começo eu estava sentindo que estava variando. Porque, de novo, explicando, voltando a falar, eu estava com aquela visão de ficar comparando episódio a episódio, não o conjunto dos episódios, com a série antiga. Aí eu falei, Paulo, para com isso. Isso aqui é uma série nova, são novas visões e tudo. E isso é fato. É o que o Rod Serling não pôde fazer na televisão por causa de censura ou problemas naquela época, agora está sendo possível. Aí muita gente acha que isso é chato, isso aí isso é incômodo, ficar falando sobre política, sobre gênero. Não tem jeito, é isso, o mundo é assim hoje em dia, meu filho. Não tem jeito, senão você quer voltar para a fogueira, ali aquela fogueirinha em volta lá, todo mundo, ung dá, fica falando isso, igual na Idade da Pedra. Não tem jeito, a gente mudou. A nova fogueira é a televisão. Então a gente está lá com essa fogueira e o Rod Serling proporcionou isso pra gente. E agora o Jordan Peele. Então a série, assim, por exemplo, as minhas preferências, né? Começou bem com o comediante, foi ótimo. É isso aí que eu gostei bastante do comediante. Gostei do segundo, que é o Pesadelo a 30 mil pés, né? Gostei do replay, entendeu? E em primeiro lugar, total é o último episódio. Esse último episódio que nós falamos hoje, que é o Blurry Man, né? Também o episódio do Escorpião foi muito legal. Aquele episódio que eu até comentei com você sobre o Wunderkind, né? Que é daquele do o prodígio, né? Do menino que vira presidente, que eu até falei que foi o mais simples, né? Que parecia que eu não senti tanto assim fantástico, porque é o que nós estamos vivendo agora. Uhum. Mas é mesmo, eles falaram que foi baseado no Trump. Não, cara, sério, parece que ele previu o Bolsonaro. Ou todos esses fascistas que estão subindo por aí. E eu falo, só, ele previu isso, ele previu naquela história. Esse daí é o tipo de que o Serling ele fazia às vezes, que era o teatro do absurdo. É bem absurdo aquilo lá que acontece. Ele é como se fosse. Lembra daquele menino que fazia milagre? Que ele jogava todo mundo pro milharal lá, né? Lembra? Aterrador esse episódio, sim. É aterrador, então. Ele não chegou ao ponto daquele menino aterrador, né? Nesse episódio do Wunderkind. Mas
ele do Prodígio, mas ele chegou próximo, era esse episódio que ele tava querendo fazer, você entendeu? Então, aquele Not All Men também, eu vou dizer pra você, nem todos os homens, eu que tinha uma visão, eu diria que foi, eu pensava que foi o episódio menos, assim, o ponto mais baixo, mas não é, gente, assistam, vejam. Vejam o que a ideia que está sendo passada lá e vejam que tem o espírito do CL lá. Sério, eu tô falando sério. Eu revi isso daí. E eu acho que a vida é assim, a gente não perde. Eu já vi gente falando que para livros e para filmes, né, eu não fico revendo, porque a vida é curta, eu tenho mais coisas para fazer. Assim, cara, às vezes tem que rever, sim. Rever as coisas que você faz, rever pensamentos e ideias que podem estar atrapalhando o caminho. Você para frente, para onde você vai, eu não sei. Eu sei que está atrapalhando. Pode ser que atrapalhe. Né? Você reveja isso. Vai atrapalhar a sua convivência com as pessoas. Então, essa série ajudou bastante. Vou dizer para você, eu gostei. Gostei da série no geral, a maioria dos episódios eu achei boa, bem no estilo do fantástico que eu gosto, e agora também com essa visão do lado social, do lado da crítica social, da política. Então é uma série importante. Eu aconselho todo mundo a ver essa série. Assistam, vale a pena. Ah, legal, legal. Muito bom, meu amigo. E você, Marcos, uma análise da temporada em si. Pois é, eu achei que é uma série, em primeiro lugar, tecnicamente muito boa. Você percebe que é uma produção muito bem cuidada, né? Tanto a fotografia quanto a cenografia, enfim, a narrativa é interessante. A gente percebe isso mesmo em outros trabalhos que o Jordan Peele ou está dirigindo ou está produzindo, tem um cuidado com a qualidade mesmo do trabalho mesmo, audiovisual em si, a parte mais técnica ali. Então é uma série tecnicamente muito bem cuidada, com a produção muito precisa, assim, gente muito competente. Primeira coisa, o valor de produção dela, né? É muito bom. Eu acho que ela encarna bem essa coisa do espírito da zona do crepúsculo, dos elementos fantásticos, da mistura de gêneros. Isso me agradou bastante. Tem outra coisa que é uma característica também desse universo, é você ter essa coisa de ser centrado no trabalho de um ator. Por mais que os episódios tenham vários atores, você tem ali uma pessoa que é o ator principal, que é o foco da coisa. Pra mim foram quase todos muito bem escalados, pra mim todo mundo ali convenceu bem nos seus papéis, me provocaram uma empatia e uma vontade de me interessar pelo que tá acontecendo com aquelas pessoas. Gostei muito da inserção das críticas sociais. Pra mim, na verdade, elas estão até em primeiro plano na série. Os elementos fantásticos são quase que uma desculpa até para que você possa introduzir mesmo esse elemento do comentário social, que para mim é muito necessário, e gostei disso também. Não sei, em um ou outro momento, talvez os episódios tenham uma barriga aqui ou ali, tenha alguma uma outra coisa das premissas, nem sempre é tão perfeitamente bem estabelecida. A única desvantagem que eu vejo em relação à série original é que você tinha na série original do Rod Serling muitos roteiros que eram redondos, assim, tecnicamente falando. As premissas eram perfeitamente bem colocadas e tudo, mas nem sempre a série se permitia e muito a fundo, né, nas histórias que ela mesmo propunha, ou inserir comentários sociais tão poderosos como tem na série nova. Então é interessante a gente ver que tem uma desvantagem por um lado, mas tem uma vantagem por outro. Então eu gostei bastante. Estou muito ansioso pela segunda temporada. Eu acho que ela faz uma boa... um bom casamento com, que a gente já citou aqui, o Black Mirror, que pra mim é outra reencarnação muito bacana do Além da Imaginação. Enfim, gostei, tô ansioso. Espero que na segunda temporada a série ganhe mais público, outros talentos ali sejam atraídos também pra trabalhar na série, e que ela só cresça, né? Tem aí algumas várias temporadas pela frente. Ah, legal, muito legal. Olha, eu, temporada toda pra mim foi muito legal poder acompanhar mesmo. Claro que se eu for raciocinar aqui os meus episódios favoritos, eu gostei muito, por exemplo, de Point of Origin, tratava ali sobre xenofobia, né, de uma maneira interessante, já que colocava uma pessoa vindo de uma outra dimensão, né, para poder tratar de questão de migração, né. Então, eu acho que todos os episódios, o Comediante, por exemplo, que, né, que explora essa questão dos limites do humor, né, e você ser devorado, né, pelo desejo de fama, né, pelo desejo de riso, né, e o que você é capaz para poder chegar no ponto do sucesso, né. Pesadelo a 30 mil pés,
Gosto muito da questão da paranoia, episódios que envolvem isso, acho muito legal, né? Porque é o cara que é um jornalista e vai começar a ter esse podcast, né? Que ele escuta e tá ali tentando avisá-lo que algo péssimo vai acontecer. Replay, eu acho que rendeu, então, pra gente aqui, um dos melhores podcasts que a gente já gravou, sabe? Porque a gente pôde falar com pessoas negras de problemas da nossa realidade social. Detroit Sun trouxe, né, assuntos que precisam muito ser debatidos, né, de questões urgentes, né, num país racista como o nosso, né, não só o nosso país, mas tantos países assim, né. Então, Replay foi um ótimo episódio, com ótimas atuações, e rendeu um podcast maravilhoso, que eu tenho muito orgulho de ter estado aqui também para ajudar a produzi-lo, né. O A Traveler, eu gostei demais, porque tem a questão do resgate, sabe, da cultura, da ancestralidade, entendeu? Da pessoa entender a importância de valorizar a sua própria cultura, né? Em vez de apenas absorver a cultura, né? Que é do outro, né? Que não, a cultura que não é sua, né? E a gente sabe de tantas histórias, de tantos povos, né? Que foram total e completamente absorvidos por culturas, né? Pela cultura norte-americana, outra cultura qualquer que não a própria, a gente mesmo tem que resgatar isso. Nós brasileiros, né, respeitar e valorizar, né, a nossa cultura, né, o nosso entretenimento, o que é nosso, o que é da gente, né, o que tem o nosso traço, né, a nossa personalidade. The Wonder Kids, como o Paulo falou, tem a coisa do bizarro, né, do absurdo, que é mais terrível ainda, porque é assim que alguns governos estão agindo, né, seja pelo Twitter, pelo vlog, né, e tal, os absurdos que as pessoas estão hoje em dia falando publicamente e sendo publicamente sem nenhuma vergonha, né? Então é um episódio que ele narra toda a questão do governo Bolsonaro aqui no Brasil, pro americano, obviamente, o trumpismo, né? Que também é um absurdo após o outro e a paranoia, né? Completa aí, né? No nosso caso, até pior, né? Porque aqui existe a ingovernabilidade, né? Então a gente vive no meio do inferno aqui no Brasil, né? O Six Degrees of Freedom eu gostei demais, porque para mim resgata uma coisa ali que Kubrick trouxe ali com 2001, né? Toda aquela discussão sobre o homem, sociedade, né? Tem até esse negócio do ser humano, o fato dele se importar, né, com o próprio ser humano, ser o que vai salvá-lo, né, no final da destruição, né? O Not Your Man, porque eu sou feminista, para mim foi um maravilhoso episódio, né? Por mais que ele não tenha muito, assim, a questão de fantasia, do sci-fi, vamos colocar assim, que The Twilight Zone tem muitas vezes, o fato dele trazer para nossa realidade que não é necessário, né, a fantasia, né, ou então a ficção científica, e sim que tudo é uma escolha, né, no final é uma escolha, sim, né? A escolha de você não praticar a violência, você não ser um machista, é uma coisa importante. Acho que precisava ser falado, é um tema de gênero que tinha que ser trazido, sim, para essa nova série. Como eu disse, ali Point of Origin foi maravilhoso. The Blue Scorpion, então, a questão de armas e armamento. Nossa, é um episódio, saca, incrível mesmo, com um ator que eu adoro. E aí, Blurry Man foi maravilhoso, a gente não tem nem mais o que falar, né? Foi o final só pra chorar mesmo. Então, pra mim, essa temporada foi maravilhosa, gente. Desculpa quem não gostou. Se você não gostou, você deve estar bravo, mas agora, desculpa, eu gosto, gostei bastante. E eu quero muito mais episódios. Na verdade, eu queria uma temporada com uns 15 episódios ou mais. Só pra constar. É isso que você falou mesmo. Se as pessoas não gostarem, tentem rever, mas com olhos diferentes. Isso vai ser bom pra você, viu? Pô, gente, pelo amor de Deus, a gente passou 4 meses gravando sobre a série clássica. Vocês têm noção como é um exercício interessante? Você tá tão absorvido na análise, porque o podcast, ele não termina pra mim, por exemplo, quando eu dei stop na gravação. Eu vou ter todo um trabalho de edição, um trabalho de publicação, porque eu vou ter que botar legendas, botar na página, colocar depois no YouTube, depois que terminar o podcast. Então, tu tá muito inserido ali dentro da série clássica e tudo que ela representa, tentando entender o zeitgeist da época, né? Como é que era. Você, quando a gente fala, a gente senta para conversar sobre episódio da série clássica, a gente tenta pensar no mundo ali em 1960, né? O que estava acontecendo naquela época, o que trazia para dentro do episódio, porque o Selen ia trazer coisa assim que estava acontecendo ali naquele momento para dentro do episódio dele, seja a viagem espacial, entendeu? Então, cara, eu conseguia sair disso, da série clássica, e vir para a série nova,
Jordan Peele e ver valor ali no que ele quer trazer, porque sim, cada episódio dessa série nova e do Jordan Peele tinha um resgate de coisas que o Serling já tinha tratado, só que não é mais a mesma audiência, entendeu? Hoje em dia tem outras pessoas, tem uma outra dinâmica para você fazer uma série, né? Então ele não poderia, de nenhuma maneira, penso eu, como alguém que vai adaptar um livro, né? Pegar uma série clássica e tentar reproduzir algo idêntico. Porque não pode fazer isso, né? Uma pessoa que adapta algo, ela tem que adaptar, né? Colocar uma nova visão, e sim, é o que a gente sempre conversou, pelo menos eu conversei muito com meus amigos, a pessoa vê qual que é a ideia que está querendo ser apresentada ali, de que maneira, e falar assim, olha, é isso que a gente vai trabalhar. Porque existe um conceito ali. Então é isso, saca? Às vezes não é nem como é que eu posso explicar? Um remake, né? E sim, a pessoa está resgatando um tema, né? E dando uma nova roupagem. É isso que essa nova série da Twilight Zone é, né? Ela é alguém pegando um lindo, né? Um maravilhoso material, né? Que está ali por anos e anos ali, maturando ali, e hoje em dia apresentando para um outro público, um público jovem, entendeu? Então, um público que tem que ter sim uma certa dinâmica diferente para apresentar os temas. Às vezes tu tem que ser óbvio, às vezes tu tem que ser mais lúdico, né? Às vezes tem que partir para estranheza e para loucura, né? Então é assim que funciona. Penso eu, né? Essa é a minha concepção. Eu concordo. Então, gente, esse é o último episódio que a gente vai gravar falando sobre a série nova. Como eu disse, a gente já está finalizando a série clássica, logo mais a gente já está, né? Produzindo o último podcast, tá bom? Então, quero agradecer aqui ao meu amigo Paulo Elasch, que já participou conosco tanto da série clássica, né, Paulo, como dessa série nova do Jordan Peele. Meu amigo, muito, muito obrigada, viu, pela sua colaboração, pela sua generosidade, viu? Quer deixar um recadinho no final aqui? Não, o recado é, por favor, abram os olhos, abram os olhos, preste atenção no que vocês estão vendo, vale a pena. Assistam os episódios da série nova, da série clássica, e vejam os podcasts aqui do Masmorra Cine. Ai, obrigada, meu amigo. Um prazer, viu, poder contar com pessoas tão maravilhosas quanto você, viu? Sempre, né? E quem quiser, né, procurar os podcasts do Pode Especular, né? Lá no Leitor Cabuloso tem os pockets, né? As versões pocket. Ah, visitem lá, gente, porque o Paulo é... O Paulo não é brincadeira, não. O Paulo, assim, é um amigaço, é um cara que produz ou produzir ou produzirá, talvez, né? Grandes podcasts ainda pra gente, não tenha dúvida. Certeza. Tá certo. E você, Marcos, quer deixar uma mensagenzinha aqui no final? A gente precisa manter a cabeça aberta, né, para as coisas do nosso tempo e para o que está surgindo, né? Cabeça aberta e com foco em discutir, compreender as questões do tempo em que você vive é uma coisa importante. Então a gente não pode nunca deixar de estar antenado com essas coisas. O passado é bom, o passado é muito interessante, ele pavimenta o nosso caminho, mas a gente não pode viver só da estrada de paralelepípedos que está atrás da gente, porque há um caminho para se trilhar para frente, né? Com certeza. E a sombra do Célio é uma sombra confortadora, viu? Ela te convida a mais, não a menos, viu? Né? Sempre. E é isso, meus amigos. Eu quero agradecer a você, ouvinte, que nos acompanhou aqui até o finalzinho desse podcast. Convidar, como sempre, você a curtir as nossas páginas, tá? Lá no Facebook, a página que a gente criou pro projeto, que é Além da Imaginação Podcast, a página oficial do nosso site, que vai completar 10 anos esse ano, que é Masmorra Cine. Seguir lá o nosso perfil no Twitter, que é @masmorra_cast. E hoje a gente fez aqui, a gente abriu hoje aqui o financiamento coletivo para que a gente possa continuar também falando sobre Além da Imaginação com seu apoio lá no Colabora Aí. O link está aqui na publicação no nosso site e também está aí no YouTube, também dentro dos links. Então acesse ou seja o nosso padrinho, nossa madrinha. Você pode acessar colaborando com qualquer valor. E caso você queira mandar um feedback para a gente, os nossos e-mails sempre estão nas postagens, tá? Mas eu vou falar para ficar mais fácil. É contato.cinemasmorra@gmail.com ou então Além da Imaginação Podcast, tudo sem cedilha, sem acento, nada, @gmail.com, tá? Então a gente fica por aqui e aguardamos aí o seu feedback e a sua colaboração para continuar o nosso projeto, tá bom? Um beijo e até mais, gente. Fiquem bem, se cuidem. Abraço. What do we do when our world is turned upside down? When everything we thought to be true is ripped away? And we're forced to face
a new reality. Sophie Gilson has just awoken to the fact that when we put away childish things, we may be closing our eyes instead of opening them. And that perhaps our only hope is to face all reality. A multitude of truths not shrinking from that vital, arrogant, fatal, dominant X beyond imagination, but to embrace it. To open ourselves to the unknown. Not the end of the story, but a new beginning. For the Twilight Zone.